Nossa equipe foi até o norte do estado conhecer a história da família Rosseto. Entre tantas famílias que estão inseridas no programa de gestão sustentável da agricultura familiar e que encontraram no planejamento e na gestão o segredo para viver no meio rural com renda e qualidade de vida. No município de Constantina, muitas famílias do meio rural estão conquistando bons resultados através do programa Gestão Sustentável da Agricultura Familiar. A família Rosseto é um entre muitos exemplos onde o trabalho de gestão apresentou mudanças significativas. As grandes transformações na propriedade da família começaram a acontecer com a implantação do sistema PRV, pastoreio racional Voisin. Sistema de produção de leite à base de pasto de forma rotativa, que otimiza as áreas na propriedade. Com a evolução do PRV, outras atividades passaram a ser desenvolvidas e a ganhar destaque na propriedade, possibilitando novas formas de geração de renda para a família. A Imater já vinha executando um trabalho, mas uh, ele se intensificou então a partir de 2014, né? uh, No momento que a família Uh, viu outras experiências de trabalho com o PRV no município né? e, e aí a gente, eles resolveram, então, de construir o sistema na propriedade. Uh, então, a partir daí, os trabalhos da matéria em conjunto com a família, começou a se intensificar. Né? Os benefícios do PRV aqui para a propriedade, né? quais as vantagens desse sistema aqui para a propriedade deles? Uh, segundo o relato da própria família, né, eles tinham menos animais, hoje estão tendo mais animais na, na mesma área de pastagem. Uh, enfim, uh, a, a própria urina, o esterco, do, do, no caso dos animais, está adubando o sistema. Né? Então, uh, uh, com certeza está sendo muito, muito útil para a família, está né? dando retorno econômico, principalmente, que é o que a família quer. Né? Dentro do programa de gestão, né, que práticas foram adotadas desde que eles foram inseridos no programa? No programa de gestão, então é... A gente começou a fazer um controle, um controle dos gastos então, que a família está tendo para produzir. Né? E através desses gastos eles estão vendo o quanto está custando, o que está dando de lucro nas atividades, né? que é gado de leite, é grãos, é laranja e a própria horta onde é vendida então, para a merenda escolar e para a feira do produtor né? no município. Que resultados assim efetivos já foram alcançados desde essas práticas foram adotadas aqui na propriedade? É, se nós pegar, por exemplo, no PRV, que seria mais o gado de leite, né, uh, nós começamos aí com 20 animais na propriedade e hoje a família uh, viu que tá dá para comportando mais animais então por área, né? Então hoje nós temos já com 31 animais, né? Esses 31 animais estão dando uh, um bom retorno econômico, né? se nós pegar na parte da produção de grãos né? a gente fez uh, um sistema de manejo de, de pragas e doenças né aonde em vez de quatro cinco aplicações de inseticida e, e fungicida né? nós estamos fazendo em torno de duas aplicações né foi o resultado do último ano né uh, na questão da, da própria estufa de hortaliça no, no caso que é vendido e outros produtos uh, produzidos na propriedade está uh, sendo um ganho a mais que a família está tendo uh, no mês, né? É uma renda mensal além do leite que está entrando os um recurso na propriedade, né? E aí nós temos uh, outras questões interessantes que que tem, que foi a melhoria dos arredores, a parte mais social, né? Uh, era uma área bastante bastante barro, bastante úmido, né? Uh, foi cascalhado, foi feito drenagem de uma fonte, né? Foi feita uma sala de, de alimentação nova, né? Enfim, vários itens que foram melhorados na propriedade, né? A diversificação das atividades é um dos grandes destaques da propriedade da família Rosseto. Realizadas de forma eficiente e sustentável, as atividades desenvolvidas na propriedade garantem à família diferentes fontes de geração de renda. Nós, na propriedade, temos bovino, de cultura de leite, hortaliças, fruticultura, trabalhamos uma parte com de grão e trabalhamos também sobre a merenda escolar, que são tudo produtos orgânicos. Como é que se divide assim a questão até da renda? Como é que no quanto significa nessa renda na questão da propriedade? Do quanto se produz? Na bovinicultura tá, em média 48% da produção é da bovinicultura de leite, 27% da produção de grão, 7% da produção de, de laranjas e 9%, 9 da produção de, de frutigrangeiras essas coisas ali. E tem mais o gado de leite o confinamento de gado que seria mais mais um em torno de por 5% da produção. Por ser todas essas atividades diversificadas na, nesse trabalho de gestão, o que, que mudou desde que foi iniciado esse trabalho aqui com vocês? Ah, mudou a mão de obra. Facilitou a mão de obra, que ficou uma mão de obra mais mais tranquila. Dá menos serviço, é só chegar, a abrir os piquetes e tal, o gado já já sabe cada cada piquete que eles vão e daí isso aí sobra mais tempo para ter a parte da da hortifrutigranjeiro, que é as hortas e as laranjas. E na questão da contabilidade essa organização também colaborou nesse sentido. Colabora bastante, bastante, deu. Agora vocês já sabem tudo que vocês produzem, já tem na ponta do lápis tudo que vocês produzem aqui na propriedade. Já, já está mais mais definido agora. Já temos fazendo ó, um dados em matéria ali, já tá mais facilita mais essa essa parte da, da contabilidade. A diversidade da produção, especialmente da atividade de hortigrangeiros, além de beneficiar a família com a geração de renda, através da comercialização dos alimentos para a merenda escolar e para a feira, contribui também para a segurança alimentar e saúde da família, que leva à mesa a grande variedade de alimentos naturais e saudáveis que são produzidos na propriedade. Primeiramente a gente tira tudo o que precisa para o consumo próprio, né? E o que sobra a gente vende na feira. Cada 15 dias a gente faz feira ali na praça da cidade e o que a gente leva sempre vendeu bem e ah, arrecada uma renda também extra para a família, né? E essa atividade, ela dentro dessa diversificação de atividades aqui na propriedade é uma renda importante aqui, né? Vocês continuam produzindo é importante para vocês? Sim, é importante e ela é uma renda boa um valor assim, assim que ajuda né e daí não perde nada também do que tem né tirando o consumo não perde nada e a produção de alimentos essa diversificação de alimentos para alimentação da família também é importante é muito importante porque é tudo alimento orgânico sem veneno e faz bem para a saúde né e a gente dá para os filhos também para a vizinhança quando que, que tem e tudo que a gente leva a gente vende porque sabem que é produtos orgânicos né? e daí é muito bom porque é uma renda mais para a família, daí não precisa a gente estar tá sempre pedindo dinheiro para para sustentar a casa né? e daí já ajuda o programa gestão sustentável da agricultura familiar já beneficiou milhares de famílias rurais em todo o estado é um programa da secretaria estadual de desenvolvimento rural pesca e cooperativismo executado pela EMATER ela tem como objetivo Produzir indicadores de impactos na área econômica, social e ambiental. Mas, fundamentalmente, talvez a questão mais importante é levar a família rural uma assistência mais continuada e mais qualificada. Aqui em Constantina, nós começamos o trabalho com 10 famílias em 2016, 11 em 2017. Então, são 21 famílias de agricultores familiares que estão recebendo essa política pública. E hoje, aqui na família Rosseto, nós estamos mostrando que é possível fazer, que é possível trabalhar e que dá certo. Né? Você trabalhando, você levando até a família a tudo que é possível dentro da sua realidade, né? construindo um processo de desenvolvimento. Para o desenvolvimento do trabalho, a Emater sempre conta com o apoio dos municípios e entidades. Em Constantina, essa parceria está contribuindo para o fortalecimento da agricultura familiar. O município de Constantina, o poder público, através da Secretaria Municipal da Agricultura e outras secretarias, tem uma grande parceria com a Emater. Tudo que qualquer trabalho que a Emater executa, a secretaria ou, ou a Secretaria ou a Emater faz essa parceria, isso é muito importante. E o acompanhamento que está sendo feito nessa propriedade, uma das propriedades de Constantina, é muito bem organizada né, nesse sentido e se busca realmente esses valores. Né, para mostrar mesmo pro produtor qual é o ganho que se tem de cada atividade isso que é importante para enquanto em matéria saber enquanto secretaria municipal de agricultura enquanto produtor e para o município de Constantino também representa muito isso em função também dos valores que é que, que tem né em cada propriedade e essa é uma das propriedades exemplos também aqui de Constantino a família Rosseto é um entre muitos exemplos de como a diversificação e a organização das atividades garantem a geração de renda, oportunizam a sucessão familiar e contribuem para a melhoria do bem-estar e da qualidade de vida das famílias que vivem no meio rural. Essa propriedade é ainda dos dos antigos avós, né? Essa propriedade é, é mais de 68 anos da mesma família, que tinha a minha, quando eu casei já tinha a minha sogra, depois daí ficou os filhos, daí agora fiquemos nós, e daí agora veio o filho e espero que o neto também continue levando a propriedade à frente, né? Que é muito bom a gente viver aqui, morar, eu só sei morar aqui. Muito bom.